Olá pessoal, eu conto uma história na coluna de hoje sobre uma senhora de 60 anos que mora em Arapiraca, uma cidade aqui do Agreste Alagoano, em que ela pediu um empréstimo no valor de R$ 27.500 e acabou não pagando algumas parcelas. Teve um problema, a filha dela engravidou, teve uma gravidez de risco, ela precisou investir em outras coisas e acabou parando de pagar os empréstimos. E após 9 meses tentando renegociar, segundo ela, buscou solução, informou que teria problemas financeiros no momento. Acabou tendo a casa dela colocada a leilão. Ela recebeu um telegrama no último dia 4, informando que a casa dela estaria indo a leilão para pagar essas 9 parcelas e o restante do débito adquirido junto com uma empresa chamada CHP, com sede em Porto Alegre. Ela então procurou a Defensoria Pública do Estado de Alagoas, fez um pedido de ação, um pedido liminar para suspender o leilão, e a Justiça de Arapiraca, lá de Alagoas, acabou aceitando e suspendeu o leilão. Ela informou que deixou de pagar a casa porque precisou custear medicamentos e exames da filha, que teve um problema sério de saúde e depois teve uma gravidez de risco. O neto já nasceu e isso fez com que ela não pagasse. Ela mostrou alguns prints de conversas que teve com a empresa pedindo para renegociar e tentar diminuir a parcela ou mesmo jogar mais à frente o empréstimo na versão dela. A empresa diz que segue todos os trâmites e que isso ocorreu com a ciência dela. A modalidade do empréstimo que ela fez é hipotecário, ou seja, você coloca um bem imóvel à disposição da garantia do empréstimo e acaba tendo ele leiloado, vendido, caso tenha um atraso. Só um detalhe importante é que a casa é o único bem dela, que ela mora com a filha, e ela não tem outro bem imóvel. Caso ela tivesse a casa vendida, ela ia ter que morar em outro local que ela não possui. Uau.